você já sintonizou aqui no canal da Rádio Vox, sejam todos bem-vindos, muito prazer. Eu sou o Rodrigão Reis. Hoje estamos aqui na TED Garage para mais um vídeo do quadro Chamando Pix. Mentira, velho. O dono mata eu. Vou falar uma coisa pra você. Vocês vão conhecer a história desse Fusca aqui. Hoje é dia de história no canal. Vocês vão conhecer a história desse Fusca aqui, que é conhecido como Fusca Ioiô, né? É Ioiô, né? Vai e volta, vai e volta. Vende e volta, vende e volta. História hoje do DG, rapaz. Vocês vão conhecer a história desse carro aqui, que é muito legal, a relação dele com o carro, né? Esse carro que é conhecido como Durepox, Durepox na cena, esse na roda cena. Pra caramba. Já vou chamar ele aqui já, viu? Chega aí, DG, chega aí, vai. Vamos lá. Grande DG, como é que você tá? Beleza, Rodrigão? Novela pra gravar com você, novela, hein? Novela. Rapaz do céu, pensa num cara que é difícil gravar, é com ele aqui, né? Ô, oh, e aí, Durepox na cena? Durepox na cena. Por que Durepox na cena? Porque esse cara roda pra mais de quilômetro, roda, né? Roda. Tá pra tudo quanto é lugar. Tá lá o Durepox na cena. Onde tem rolê, nós estamos envolvidos. Você tá envolvido, né? Rapaz, esse cara roda. Literalmente, o DG, né? Por que DG? DG porque é Douglas Galvão. É aí, pá. Reduzir? Assim, reduziu o reduzir, nome DG. Ficou DG. Então, conhecido como DG, eu vou deixar um arroba dele aqui embaixo pra vocês, tá? Esse aqui é o Fusca Durepox. Que ano que ele é, DG? Ele é 80 modelo fabricação, né? Uhum. E 80 é 80 81 no documento. 81, agora você quer só. Agora a pergunta. DG, que cor que é essa? Que cinza que é esse? Cinza Durepox, foi apelidado, né? Mas tem vários cinza aí, né? Um deles é cinza... Cinza portão. Cinza portão. Pra você que tem uma casa aí, né? Que geralmente não sabe que cor vai pintar o portão, o pessoal pinta de cinza e fica aí. Cinza portão. Ai, meu Deus, cada coisa. Ô, DG, vamos contar a história, vai. Hoje é dia de história aqui no canal e eu quero saber a sua história, cara. Eu falei Fusca Ioiô porque esse carro... Foi vendido, voltou, foi vendido, voltou, né? Enfim, é pra ser seu, é não tem ser. Como, né? Agora, se Deus quiser, não sai mais. Ah, sim, assim espero, né? Pelo último amor... dono. Hã? Último dono. Último dono, né? Porque do jeito que esse carro já rodou, já, vou falar uma coisa pra você. Ô, DG, você não era do mundo dos Hercules, né, não, cara? Nunca pensei, Rodrigão, em participar desse mundo Hercules. E, cara, na verdade, eu comprei esse carro, né? Na verdade, eu comprei esse carro aí na intenção de fazer dinheiro. Certo. E aí... Isso há quanto tempo atrás? Mais ou menos aí uns 3 anos e meio, mais ou menos 4 anos. Aí você caiu no conto do vigário, né? Que você achou que você ia ficar rico comprando um carro Esquece. Desse. E ele faliu você, né? E aí, tinha uma moto, tinha uma fanzinha 2018. Mas você queria... Peraí, antes da gente falar da moto. Você queria pegar esse carro pra fazer dinheiro, mas você não tinha noção nenhuma, Nenhuma. Você nem era do mundo dos Hercules de nada, nem imaginava. Né? Tá. E aí? E aí, tinha uma fanzinha 2018. Na verdade, esse carro eu comprei um número, ele foi rifado, né? Uhum. Eu comprei um número da rifa, porém... Não ganhou. Não foi dessa vez. Certo. E aí, passou um tempo, eu tinha uma moto, 2018, uma fanzinha. Vi, entrei no Marketplace, vi o carro. Apareceu ele lá. Nossa, eu falei, olha o carro que eu comprei o número aqui, né? E tava aí, onde? Que cidade que ele tava? Tava em Bofete. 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 Tá, interior de São Paulo, né? Isso, perto de Botucatu ali, aquela região. Tá. E aí, falei, vou arriscar, né? O não a gente já tem. Sim. E aí, mandei a moto na orelha. Chave na chave. Chave na chave. Passou mais ou menos uma meia horinha, o cara, não, eu pego a moto. Pronto. Eu preciso ver a moto. Saiu de onde? Você tava morando aonde? Piracicaba. Piracicaba. Saiu de Pira e foi para Saí de Pira, Bofete. Né? Fomos, eu e minha esposa. É. Minha esposa sempre acompanhando. Até queria mandar um beijão pra ela. É super parceira. É. E aí, vambora. Montamos na moto, de manhãzinha, cedo. Um frio que tava, cara. E aí, fomos. Chegamos lá, o cara falou, cara, eu gostei da sua moto, né? E tal. Você gostou do Fusca? Gostei e tal. E aí... O cara falou, antes de a gente fechar o negócio, ande com o carro. A moto tinha 7 mil quilômetros, ele falou, nem vou andar na moto. Falei, ah, beleza. E outra, então, né? Você pegou o carro para negócio, né? É. E aí, falei, ah, vou andar no carro. Andei 2 quarteirões, olhei para minha mulher tava do lado. Falei para minha mulher, eu falei para você que eu ia pegar o carro para a gente fazer negócio. Porém, eu tô apaixonado. Não vai rolar. O carro não vai. Porra, em 2 quarteirão, o carro já te infectou, Nossa, mano. Nossa, foi paixão assim à primeira vista. Cara, mano, é uma coisa assim que não dá pra entender, né, velho? Não tem explicação. Não. O tanto de gente que a gente conhece, que é do nosso meio, que
entrou pra esse meio nosso, que não tinha Fusca, o cara vai lá. Cara, tem uma prima minha que eu gravei vídeo com ela aqui no canal, vou até deixar o card aqui em cima com a Ellen. Também, cara, nunca teve um Fusca, ganhou do pai dela, ela tem uma paixão pelo carro que, assim, não vende e não dá pra entender, cara. Não, é uma situação, assim, inexplicável. É um sentimento inexplicável. Se ou você ama ou você odeia, e né? E eu tenho dia que eu, se eu não andar nesse carro, fico doente. Tenho que dar uma volta no carro. Pra dar uma desestressada, né? Tá, e aí? Comprou aí, o carro. Comprei o embora. Carro. Vim embora com o carro e tal. E aí começou, vamos dizer assim, conhecer esse mundo, né? Sim, aí ferrou. Aí, é que nem droga, né? É, aí tem aquele detalhe, é Fusca, né? Tudo é barato. Ah, completamente. Imagina, velho, caiu no conto do vigário. Nossa, né? Quando eu vinha com o valor da peça mostrar pra minha mulher, né? Nossa, mas tudo isso? Mas é um Fusca. Não, sei que ainda você mostra, né? Tem uns amigos aí que vem, né? tudo mentiroso. E aí, Rodrigão, e aí começa, né? Aí na época eu fiz pouca coisa, mudei configuração de pneu, né? Uhum. A roda continuou a mesma, tava com a 914, né? Sim, não tinha teto nada ainda. Não, não tinha. Eu fiz o teto, mas foi interna. Tá, o teto, tá. O chiqueirinho, né? Sim. E aí, o que mais que eu fiz? Eu acho que só isso aí mesmo. Foi. Ah, e a suspensão, na época, tinha um serralheiro lá em Piracicaba, ele que fez pra mim, encurtou pouca coisa. Que você nem sabia muito, nem né? Não sabia, tinha muita informação, né? É aí, só que eu vi os carros, né? No YouTube, no Instagram, e aí falei, não, quero fazer esse esquema aí também de encurtar um pouquinho. Uhum. E aí, resumindo, ele fez pra mim tudo, né? Pra quem não conhecia, pra mim que não conhecia nem nada, ficou bom. Lindo, maravilhoso. É. E aí veio uma situação. Veio uma situação ruim. E você precisou vender o carro. Precisei vender o carro e tal. Vendemos o carro. Certo. Você tinha outro carro, tinha, né? Tinha outro carro, é. Ah. E aí, vendi o carro e tal. Bom, passou. Depois de mais ou menos 1 ano e 3 meses, uma semana antes desse carro voltar para minha mão, é coisa de, né, quem tem uma crença e acredita em Deus, para mim é Deus. É. E assim, aí, só resumindo para a rapaziada, né? Você passou por uma situação difícil, isso, teve que se desfazer do carro, né? E aí, até então você não tava no mundo inserido, não, em clube, não, amigos e tudo mais. Mas já tinha uma paixão pelo carro. Já tinha paixão pelo carro. O carro foi embora. O carro foi embora. É. Depois de 1 ano e 3 meses, mais ou menos, uma semana antes, tal, tô no trabalho lá, acompanho lá o Manusso Custom lá de Piracicaba, uhum, esse carro voltou na mão dele. Certo. E aí eu acompanhei pelo Instagram. E aí eu chamei. Mas aí você tava me falando, antes da gente entrar nesse assunto, você falou pra mim que você tinha que falar pra sua esposa que se um dia, isso, você queria comprar esse carro de volta. Uma semana antes eu comentei com ela, né? Ah. Antes da gente dormir, eu comentei com ela, falei, o que você acha chamar, né, o Manusso lá para quem a gente vendeu o Fusca e descobri com quem tá aquele carro e tal, né, porque é um carro que eu fiquei com ele mais ou menos 1 ano e meio, nunca tive problema. Sim. Nunca. Hoje, que eu tô mais, vamos dizer assim, no meio do mundo air-cooled, eu escuto falar, nossa, o carro deu problema, o carro parou, o carro ia. Nunca tinha dado problema esse carro, uhum, né, tá. E aí passou. Voltando nessa novo retorno aí do Durepox. É. Aí ela falou assim pra mim, não, viu? O novo dono do carro, né, tá com o carro, a gente vai atrapalhar. Às vezes a pessoa tá feliz com o carro, você fica lá, chato, né? Uma situação difícil, sim, sim, chato, tá, né? Forçando uma situação. Forçando, né? Isso. Aí ela falou assim pra mim, com essas palavras, se o Fusca tiver de ser seu, ele vai voltar na sua mão natural. É. Beleza. Cara, passou uma semana mais ou menos, né? Eu tava lá no trabalho, acompanhando lá o Instagram lá, eu vi o Manusso, ó, quem lembra desse carrinho? Esse carrinho era nosso, já foi de nosso. De novo, tava lá. Voltou pra nossa mão e tal, a gente vai dar um tapinha nele, uma lavada e tal, né? E vai ser venda. Na hora que ele falou, vai ser venda. Você tinha vendido esse carro pra quem antes, você lembra ou não? Pro Manusso. Ah, pro Manusso, o Manusso tinha vendido pra outra pessoa. Isso. Tá, e aí o carro voltou pro Manusso de voltou. Novo. E aí o carro voltou. Aí eu chamei ele, falei, cara, eu vou ver com a minha esposa, aguenta 10 minutinhos. Né? Se ela bater o martelo, eu compro o carro de volta. É. E aí chamei ela, expliquei, ela falou, mas não precisava nem chamar eu. Compra logo o carro. Aí. Você é do tipo que tem que perguntar as coisas pra mulher antes também, tem, né? Porque eu também sou assim, tem, né? Tem. Você chegasse em casa com o Fusca sem perguntar nada, não, pra ela. Ela ia ficar feliz porque o Fusca voltou. Mas ia ficar brava, mas ia ficar brava também, né? Pô. A mulher que ela quer ter o poder sobre a gente, fala assim. Tá bom, eu deixei você comprar, né? Você tem dinheiro, você pode comprar, mas se você não perguntar, aí é a zica, velho. E aí deu certo, né? Graças a Deus voltou pra sua mão de novo.
Aí falei, nossa, já acompanhava mais no Instagram, né? E aí foi suspensão, teto, roda. Cara, e a sensação de pegar esse carro de volta, cara, eu nem acreditei, Rodrigão. Quando você pegou o Rodrigão, carro, Rodrigão, não acreditei. Ah. Às vezes no trabalho, né? Eu trabalhava na noite na época que eu vendi esse carro. E às vezes no trabalho eu ficava sonhando com esse carro de novo. Putz, sim. Por que que eu fiz vender o carro, né? Mas é coisa da vida, vamos Deus dizer assim. Deus sabe das coisas, né, velho? Deus sabe todas voltas. As coisas. Ah. E, cara, quando eu entrei, que eu vim embora com esse carro de volta... Cara, é uma sensação assim, até chorei. Falei, nossa, e para muita, principalmente tem muitas pessoas que no nosso cotidiano, trabalho, família, pô, mas é um Fusca. É. Né? Mas é uma, cara, sensação. É uma relação homem-máquina completamente diferente, cara. Cara, é inacreditável. O Fusca, ele tem essa coisa, principalmente com criança, né? Tem. Chama muita atenção de criança para onde você passa, nos eventos e tudo mais. Então, assim. É algo que não sabemos explicar. E o Fusca? Tanto é que eu hoje, esse é o meu trabalho. Sim. Né? Contar a história das pessoas, estou inserido nesse meio. Realmente é um campo muito nichado, né? Mas é um dos carros mais vendidos do mundo, tem no mundo inteiro. Muitas histórias, é o carro que construiu o país, né? Ajudou a construção do país, não só ele, com uma Kombi e tudo mais. Literalmente o carro do povo, né? É. E tem pessoas que, tipo, já aconteceu muito isso comigo. De eu estar parar no semáforo ali no sinaleiro, para do lado, vende. Não, esse aqui não. E você tem uma filha que é a Alice, né? Tem, que tá sentadinha Alice, lá. Tá ali. Dá tchau pra nós, Alice. A Alice tá lá longe lá. Tá, ela gosta ou não? Gosta. É assim, não malomero, é nada, né? Malomero, né? Você gosta, Alice? Hã? Ah, não, eu vou chegar perto dela ali que eu vou perguntar pra ela ali, ó. Ô, Alice, deixa eu perguntar pra você aqui. Seja verdadeiro, hein? Você gosta do Fusca ou mais ou menos? Você gosta? Mas se você fosse trocar um Fusca por um outro carro, qual carro você gostaria? Não, uma Porsche? Não? Uma caminhonete Zera? Hã? Não, seu pai falou assim, ó, filho, eu vou vender, vou te dar todo o dinheiro pra você gastar no shopping. Eu não deixaria, não. Ah, vai, ó. Está registrado isso aqui. Você tá com quantos anos? 8 anos de idade, né? É isso aí. Daqui 10 anos eu vou gravar com ela de novo, quero saber, ó, você mentiu! Né? Ó, DG... Beleza, pegou o carro, você já tinha feito algumas coisas. Vou mostrar o carro para a rapaziada rapidão aqui. O DG, como eu disse, gente, é um cara que roda pra caramba. Você mora onde? Eu moro em Americana. Você mora em Americana, né? Trabalha em Piracicaba, né? Trabalha em Piracicaba. Que é perto, né? É perto. Vai e volta. 35, todo... no máximo, vamos dizer assim. E você vai com ele? Vou com ele. Vai com ele. A maioria dos dias. Tem o carro de plástico, né? Uhum. Mas... A maioria dos dias... Isso aqui é pra desestressar, nossa, né, cara? Nossa, nem fale. É uma volta... É libertador. É, literalmente. Então, ó, DG é o cara que roda pra caramba, tá? O carrinho dele tá customizado, ele viaja, vai pro trabalho, volta, vem pra Campinas aqui de quarta-feira em Barão, vai lá na galera do Divisa Vox, vai pra Curitiba, vai pro caramba 4 rodando aqui esse carro aí. Vamos falar, o que esse carro tem de configuração hoje aí? Roda e pneu, nós temos aqui com roda Fuchs, né? Roda Fuchs. Ah. Essa roda é da HAL, né? Sim. E aí, a medida aí do pneu, a frente, eu acho que é a receitinha que todo mundo... Que é do Smart, né? Isso, o pneuzinho 5560 do Smart. Uh-huh. E atrás, o 9565. O 9565 deixou ele mais gordão aqui, isso, né? E é um carro que não tá muito socado, né, não, velho? O Manoso que fez suspensão dele? O Manoso que fez lá também pelo Fernandinho, lá da Airvox. Pelo Fernandinho da Airvox também, né? Bem, suspensão você tá com o quê? Manga, catraca, alguma coisa? Manga, dupla catraca e encurtadinho 5 centímetros cada lado. Tá. Pôs o teto Britax aqui no carro também, que era um desejo que ele tinha de pôr no carro, tá? Aqui atrás, como ele disse, tá com facão regulável. O motor dele tá o quê? Motorzinho original 1300. Militrinca. Militrinca. E vai que vai, né, vai, mano? A única coisa que eu fiz nesse carro... Levanta, né, a tampa aí pra gente aí, pra vocês. Foi o alternador. Receitinha básica, cara. Não tem o problema, Rodrigão. Roda, patrulha. Roda. Porque assim, cara, pra altura que você tá andando, né? Você botar um motorzão um pouco maior, querer ficar acelerando muito, o Fusca não é pra isso, não, também, né, cara? Não. Até você ter um motor 1.7, isso. Tem a galera que tem os 2.300 e tudo mais, que é um investimento muito mais alto, né? Um gasto muito maior e também bebe mais, né? Aqui você já tem um carrinho mais econômico aqui. Na interna, vou mostrar pra vocês aqui, ó. O DG, o que ele fez? Mudou os bancos, né, DG?
Não, veio nele esses bancos. Ah, veio nele esses bancos aí. Veio nele. A única coisa que você colocou foi um encosto de cabeça, né? Não, também veio. Ah, também já tava com o encosto. A única coisa que eu mudei aqui foi a parte interna do teto. Tá, foi o teto aqui que você fez ele preto, né? Preto, isso. Tá. É legal que, no caso aqui, o DG não tá preocupado com originalidade. Não. Né? Porque é um carro que ele usa todo dia, viaja, pega a estrada, precisa ter um pouquinho mais de conforto. E é um banco assim que, né, vamos dizer assim, o original dele aí é o banco baixo, né? Sim, sim. Mas é um banco que... É, ele vem com uma pegada parecida com o do original. Isso. Né? Com os diblunzinhos aqui no meio, né? O detalhe das costuras. O volante J-Match, tá? A alavanca de câmbio ali, ele manteve a mesma. Não, é uma cromada, né? É o kit jet, eu coloquei. Você pôs só o kit jet, não quis colocar a da AMP, né? Não. Tá. Mas o kit jet é o kit jet da AMP, né? Eu não sei falar pra você, Rodrigão. Eu comprei na internet. Tá, entendi. Deixa eu entrar aqui no carro aqui, ó. Ah, pra mostrar pra vocês. Tem uma pedaleira roller ali embaixo, tá? Cestinha aqui também. O radinho um pouquinho mais moderno, pra poder curtir um som. O que é esse lance aqui da gasolina, velho? Cara, originalmente ele era álcool. Ah. Então daí, né, vou até ligar aqui pra você ver, ó. Sim. Aí. Olha lá. A hora que aperta, ela acende lá, tá vendo? Ah, tá, tô vendo. É o injetor, né? Ah, tá, o injetor aí, ali. Falei, ah, vou manter isso aí, não vou ficar. Então mexendo. Ele tá álcool hoje, né? Não, hoje ele é gasolina. Não, ele tá gasolina. Tá, ele era álcool. Você quis manter aí. Quis manter. Cara, tá aí, ó. Registro pra você. É até um projeto que a gente costuma dizer que menos é mais, tá? É o Fusquinha do DG, mais conhecido como Durepox. E eu queria deixar o registro desse carro aqui, de um cara que viaja pra caramba, usa o carro todos os dias. Você vê que o carrinho tá customizado, ele curte o carro realmente, não é um carro de ficar parado na garagem, né? Vai pra tudo quanto é lugar, roda com a esposa, com a família, e tá aí se divertindo e desestressando, né? É. DG, obrigado, viu, mano? Eu que agradeço, Rodrigão. Você tá com o canal no YouTube ainda, não? Que você tinha começado, não, você ia parar? Não, eu tenho o Insta, né? Ah, você tem o Insta. É, pretendo montar o canal no YouTube. Tá, mas já vai seguindo ele lá. Tá, qual que é o seu Instagram? Volks do DG. Volks do DG, tá? Já segue ele lá, vou deixar aqui. Você chegou lá no evento, já viu? Você já sabe que o Durepox tá na cena. Tá na cena. Literalmente. DG. Tamo junto, meu irmão. Obrigado mais uma vez. Obrigado aí. Conseguimos gravar com o DG, velho. Terminar esse vídeo. Deu certo. Já tem câmera card dele pra fazer ainda, viu? Mas é isso. DG, obrigado você. Tamo junto, Rodrigão. Alice, obrigado, né? Alice. Obrigado, Alice. Valeu, ó. Gravei aqui, hein? Tá gravado. Aí você daqui 10 anos falar, vende o carro que eu não quero mais, né? Você vai ver só que ela aparecer com o namorado em casa. Fala, pai, dá a chave do carro. Nossa, que eu vou sair. Eu vou sair com seu carro, pai. Fazer o quê, né? Fazer o quê, né? Durepox na cena. Se você curtiu esse vídeo, deixa teu like, se inscreve, compartilha e sintoniza no canal da Rádio Volks. Não se esqueça, inscreva-se aqui no nosso canal, clique aqui embaixo, isso ajuda a gente a crescer cada vez mais aí, deixar você sintonizado com a gente aqui em todos os nossos vídeos. Fechou? Valeu, obrigado, até a próxima. Tchau!